eu tinha um jardinzinho de inverno com alguns vasos e uma trepadeira que não foi muito bem. Agora a gente vai transformar esse espaço num orquidário lindo. Pessoal do Espinhol já está aqui em casa, a todo vapor, e a gente vai transformar esse espaço também. Pessoal, finalizando aqui o jardim sempre da frente. Ó, estamos ainda aqui na parecendo uma Mata Atlântica, mas vai ficar um show. E nesses vasos que tínhamos aqui em casa, agora estão amarradas orquídeas lindas. Pessoal do espanhol que amarrou também, olha. E a hora que der flor, vai ser a coisa mais maravilhosa. E esse é o resultado do nosso muro verde. Maravilhoso! Nós colocamos em dois pontos aqui de casa, que é no fundo da piscina, o muro maior, né? E aqui na lateral. Nessa lateral, a gente ainda vai colocar essas placas de madeira para fazer o contraponto aqui, o conjunto aqui com esse fundo. Os vasos também são da Espanhol. Olha que lindo, gente! Planta é tudo, né? Da vida para casa, pro lugar. Nós amamos.